Também daquela senhora, Zandara, obrigado também pela presença. E dizer que começo respondendo já uma pergunta que todos vocês farão, que eu vou já começar imediato a responder. Inclusive, teve um radialista que já fez essa pergunta no ar. Por que só agora Zé Carneiro traz esses assuntos? Bom, eu quero deixar bem claro que eu dei entrada no Ministério Público e no Tribunal de Contas dos Municípios com uma petição informando tudo que eu vou falar nessa entrevista. Tudo. Então, eu não estou criando um factoide. Infelizmente, a imprensa não tomou conhecimento dos fatos, do que nós fizemos no Tribunal de Contas e Ministério Público, que inclusive já notificou a Câmara, que a assessoria jurídica da Câmara já fez a defesa, não contundente, não convincente, mas fizeram. Então, não estamos aqui criando, repito, nenhum factoide. Eu acho que com isso a gente responde a pergunta feita pelo radialista Luiz Santos, que eu ouvi, o porquê dessas razões. E além disso, eu teria e tenho feito uma consulta minuciosa para trazer fatos concretos e verdadeiros, sem jamais cometer calúnia, sem jamais cometer qualquer tipo de injustiça nas denúncias. Eu fiz um tópico e vou falar de algumas, vou começar falando de coisas que os senhores já têm conhecimento. Eu apenas vou fazer um complemento. Mas eu tenho no final dois assuntos que, por certo, os senhores da imprensa ainda não têm uma informação concreta. Eu acredito que no máximo em 15 minutos a gente possa perfeitamente fazer essa explanação e até mesmo dos dois assuntos que disse, repito, talvez os senhores não tenha conhecimento. Primeiro, eu quero me referir à reforma da sede legislativa. Foi feita uma contratação sem dotação orçamentária. No ano de 2003, a presidência da Câmara Municipal contratou a empresa ART, Projetos, Construções e Serviços Limitada, para a reforma da sede da Câmara, pelo valor de R$ 5.849.142,29. Valor este correspondente a no mínimo 3 vezes mais do que o valor do prédio reformado. Ademais, em dezembro do mesmo ano, foi pago à empresa aproximadamente 26% do valor. No entanto, antes de contratar a empresa, a presidência sequer realizou consulta para verificar se existia previsão de recursos financeiros para pagamento da referida empresa, ou mesmo teve a despesa autorizada pelo órgão competente. Quero dizer com isso que não foi feita uma única reunião com a mesa diretora da Câmara para tomar as deliberações. Foi feita de forma presidencialista, onde os membros da mesa sequer participaram de uma reunião para discutir esse assunto. Além disso, não teve a despesa autorizada, como disse, falta de processo de pagamento da obra. O boletim de medição da execução do serviço de obras, o contrato que eventualmente autorizasse a obra, bem como o atesto, da presidência. Vai lá, paga sem sequer o atesto da presidente. Bom, o segundo assunto, nós colocamos a criação ilegal do Diário Oficial. Todos os senhores já têm conhecimento desse fato. Dia 12 de dezembro, a presidência da Câmara criou, sem qualquer manifestação do Poder Legislativo, através de decreto, um novo Diário Oficial, destinado
exclusivamente à Câmara, ignorando o Diário Oficial, criado por lei já existente e sem submeter a criação do novo diário ao devido processo legislativo. Criou-se um Diário Oficial paralelo. Um Diário Oficial paralelo é quem manuseia são pessoas subordinadas à presidência. Se publica algo hoje e que amanhã a presidência entende que deve mudar, a presidência tem acesso para mudar o Diário Oficial. O nome disso é improbidade administrativa. O nome disso é crime. Então, verifica-se que a presidência da Câmara criou um sistema de publicação e divulgação paralelo, como já disse, usados de informações que eles são convenientes a qualquer tempo, não respeitando as formalidades que a gestão de um Diário Oficial deve obedecer. Com relação a essa questão, eu também entrei com ação judicial, tanto no Ministério Público quanto no Tribunal de Contas, e o Tribunal de Contas determinou que a Câmara não mais publicasse qualquer ato oficial no Diário Paralelo. Porém, a desobediência permanece. A princípio, acatou, encaminhou para o Diário Oficial Verdade a maioria dos anúncios, e eu tenho pedido à minha assessoria para abrir o Diário Oficial Paralelo, e existem publicações no Diário Paralelo, que é também uma desobediência ao Tribunal de Contas, ao Ministério Público e às leis. E a gente caracteriza também como improbidade administrativa, baseado na lei de número 8.409/93. Ô tio, por favor, pega um papel para mim. Suspensão indevida dos trabalhos legislativos. Na sessão legislativa ocorrida no dia 5 de março de 2024, a presidente da Câmara anunciou a suspensão dos trabalhos da Casa Legislativa de forma arbitrária. Ou seja, nos dias 7, 12, 13 e 14 de março do presente ano, sob a justificativa de realização de suposto curso, violando o artigo 49 da Lei Orgânica do Município. Contudo, o real interesse da presidência da Câmara era impedir que fossem colocados em pautas projetos essenciais ao município, assim como fez no ato de devolução do projeto de lei 15/2003, feito em afronta à atribuição das comissões de Constituição e Justiça e Redação e Finanças e Orçamento do da Câmara. Quero dizer com isso que a suspensão das sessões nessa época foi exatamente porque o Poder Judiciário determinou, o juiz da Fazenda Pública de Feira de Santana determinou que se passasse os projetos oriundos do governo municipal e simplesmente encontraram uma forma de protelar para que eles dessem entrada no Tribunal de Justiça da Bahia e, consequentemente, derrubar a liminar. Aprovação arbitrária de requerimento. Gente, o senhor acredito que tenha conhecido. No dia 17 de abril do presente ano, a presidente da Casa colocou em pauta requerimento de número 41/2024. Por favor, Luan, me preste celular. Luan, me preste celular. O meu celular, por favor. Pode parar. Eu vou tentar abrir uma sua aqui, ver se eu consigo. Em 30 segundos.
Então, gente, para vocês perceberem a forma arbitrária como se dirige as sessões da Câmara. Foi assim nesse requerimento 41, onde nós contestamos e, mesmo assim, foi posto como votado por unanimidade. Da mesma forma, foi feito na lembra do orçamento do município o ano passado, onde nós contestamos e, posteriormente, conseguimos fazer reuniões extras da Câmara e mudar o que a presidência queria aprovar. Outra questão que os senhores também têm conhecimento, que eu vou falar aqui, é a respeito da pauta. Toda sessão, ao encerrar, quem estiver presidindo a Câmara tem obrigação, segundo o regimento interno da Casa, de anunciar a pauta para o dia seguinte. Coisa que não acontece hoje, infelizmente, na Câmara Municipal de Feira de Santana. Agora, eu vou trazer para os senhores os dois assuntos que estão na petição assinada por mim e dada entrada no Ministério Público e no Tribunal de Contas dos Municípios. De que a Câmara Municipal criou uma escola legislativa? Pronto. Nós temos a resolução de número 527/2023. Essa resolução foi criada e aprovada no mandato do então presidente Fernando Dantas Torres. Criou-se a escola. E seus artigos, que são muitos, diz que a presidência tem que regularizar a escola. Escola essa que será dirigida, tem que ser dirigida obrigatoriamente pela resolução, por um vereador. Eu vou passar para vocês esse aqui, entendeu? Por um vereador indicado pela presidência. Ou seja, a diretoria da escola legislativa tem que ser dirigida, o diretor da escola é indicado pela presidência. Eu estou aqui desafiando os senhores da imprensa. Os senhores têm conhecimento de que algum vereador da Câmara Municipal foi designado para dirigir a escola parlamentar? Segundo, na mesma resolução diz que pode-se contratar um coordenador e psicopedagogo. Ou seja, duas contratações podem ser feitas pela escola. Agora, parabéns, senhores. Essa escola tem contratado pessoas desde maio de 2003. Em maio de 2003, contratou-se um, em junho mais um, julho mais um, agosto uma, setembro 1, outubro 1, novembro 1, dezembro 9, dezembro do ano passado, 9, janeiro de 2024, 1, fevereiro 3,
E mais dois, 5 em fevereiro. Porque um pagou na folha, 3 pagaram na folha normal e 2 fizeram uma folha complementar para pagar. Uma bacatelazinha de 12.237 aos dois. Márcio contratou 3. 3 na folha normal. E simplesmente 47 numa folha complementar. O que, que representou 120 mil reais aos professores da escola parlamentar durante o mês de março de 2024. Em abril, contrataram 33 servidores, gastando um valor de R$ 95.655,39. Somado todas as despesas com a escola de pagamento pessoal, representa R$ 344.886,54. Eu desafio alguém que tenha participado de uma única aula, de uma única ação da escola parlamentar ou da suposta escola parlamentar. Fica onde essa escola, se quiser. Quem souber, morre. Porque a escola teria que funcionar na Câmara Municipal, com a diretoria de um vereador e a coordenação com o psicopedagogo. Infelizmente, o que aconteceu com a escola parlamentar é um absurdo e a gente não podia deixar isso sem levar ao conhecimento da imprensa de Feira de Santana. Essa denúncia está na petição que tem entrada, estou repetindo isso para deixar bem claro, está na petição que temos entrada no Ministério Público e no Tribunal de Contas dos Municípios. Quando o vereador deixou de entrar? Existem mais ou menos uns 40 dias a 50 dias. Mais ou menos isso. Eu até pensei que quando eu desse entrada, a imprensa de Feira tomaria conhecimento desses fatos e divulgaria. Mas, infelizmente, não foi, não sei se ficou sigilo, não. Não sei o porquê, essa notícia não foi publicada. Então, eu estou aproveitando essa oportunidade, reunido com a imprensa de Feira de Santana, para levar aos senhores conhecimento desses fatos, o que está acontecendo em Feira de Santana. Vereador Zé Carneiro, o senhor apresenta uma pauta com 7 itens. Eu vou chegar lá. Deixa eu fazer uma planilhação aqui. Ok. Eu tenho informação, inclusive, de que tem marajá na Câmara. Tem uma pessoa que recebeu, ou recebe, em média, de R$ 27.000 de salário. O senhor tem o nome? Comissário Estéia. Agora, por uma questão de apesar de que ele está lá no Ministério, no Tribunal de Contas. Então não é segredo. Nasce alguma coisa. Está aqui, daqui a pouco eu apresento para vocês. Daqui a pouquinho eu apresento para vocês o documento com o nome da pessoa que recebeu R$ 27.000 em abril, maio. Está aqui. Nasca Alves, Dias dos Santos Teles Pereira. Espera que eu sou parente, Jorge. Nasca. É polonês, ó? É Teles. Bom, mas aqui eu não estou questionando uma coisa que está lá no Tribunal de Contas dos Municípios. É possível encontrar esse documento aí? O senhor vai passar? Está aqui, se quiser pode tirar o carro. Pode. Mas o senhor poderia ir? Por favor, pode ir. O senhor poderia ir o nome da pessoa?
da pessoa. Vai quebrar a língua aí. Vai? Tá. Não, vai localizar. O senhor conhece essa pessoa? Já viu na mão? Já. Qual a função que ele está lotado? Daqui a pouco a gente vai. Termina a explanação, olha quantos questionamentos já fez. Bora, bora. Adianta o lado aí, Zé Carlos. Pessoal, agora eu vou trazer mais um assunto que esse é mais escandaloso do que esse que eu acabei de dizer. Esse é um escândalo. Que o Félix Santana, há muitos anos que não vê isso. Olha, tudo isso aqui são documentos pesquisados no Tribunal de Contas do município. É por isso mesmo que demorou para a gente trazer à tona esse relato desses fatos. Porque tínhamos que buscar minuciosamente, como disse e repito, para não ser injusto e para não cometer absolutamente nenhum erro. Eu vou começar mostrando a vocês um cartão alimentação. Na minha gestão de presidente, eu fiz um TAC com o Ministério Público, por exigência inclusive do Ministério Público, que os cartões alimentação seriam todos identificados de uso pessoal e intransferível. Porque se o vereador não tem acesso, não tem direito ao cartão de alimentação, mas os seus assessores sim. E aí, tanto eu quanto na minha gestão, quanto na Lirone, teve um tempo, um período, que eram pagos o cartão de alimentação com vouchers. Lembram disso? E o Ministério Público nos notificou e exigiu que mudássemos e pagássemos com o cartão de alimentação identificado. Com, personalizado com o servidor que tem direito. O que fizeram agora nessa gestão? Agora eu quero deixar claro que esses fatos que estão acontecendo não aconteceu na gestão anterior de Fernando Torres. Tive divergências, diversas com o Fernando, mas quero fazer justiça e dizer que isso não acontecia na gestão de Fernando Torres. Começou exatamente em 2023, quando ele ainda não era mais o presidente da casa. Então, como eu estava dizendo, está aqui, ó. Esse cartão é de Vitória Dantas Carneiro, lotada no meu gabinete, que trabalha comigo. Por favor, eu gostaria que os senhores dessem uma olhada. Não tem o nome, não? Cartão está aqui, só o número. Estou tremendo, parece que estou com medo. Cartão C, Câmara Municipal de Santana, 405. Validade mês 4/28, eu não sei o que é. Eu gostaria de passar a mão de vocês, senhores, depois me devolver. Nós temos 56 efetivos na Câmara. E, em média, varia o número de comissionados. Varia muito. Até a gestão de Fernando, na minha, na de Rony, nas anteriores, todas as vezes que encaminhava um pedido. Peraí, meu lugar. Só para não ter dúvida, por favor. Aqui? Todas as vezes que encaminhava um pedido de pedido dos anos de alimentação à empresa, eram encaminhadas a relação dos funcionários beneficiados.
dos servidores beneficiários. Eu consegui uma cópia aqui, uma das últimas, que está aqui, ó, os efetivos, por exemplo. Essa cópia era encaminhada para a empresa fazer o carregamento dos valores nos cartões de alimentação dos servidores públicos. Da mesma forma, os comissionados. A empresa Green Card faturava os valores e já sabia para onde ia esses valores, ou seja, estariam creditados nos cartões de alimentação de fulano, beltrano e ciclano. Além disso, a gente, na nossa gestão, era encaminhado para o Tribunal de Contas, por exigência, inclusive, do Tribunal de Contas, a mesma relação que encaminhávamos para a empresa Green Card. Sabe o que fizeram nessa gestão? Essa lista foi uma das últimas de Fernando. Sabe o que fizeram nessa gestão? Além de deixar o cartão careca sem identificação, eles não encaminham nenhum nome de servidor. E na nota fiscal,